Boa tarde a todos, bem-vindos a mais um Evangelho Virtual, promovido pelo Centro Espírita Bezerra de Menezes. Para aqueles que estão chegando pela primeira vez, eu vou fazer um pequeno esclarecimento do que vem a ser o Evangelho no Lar. O Evangelho é uma forma de higienização, de asepsia espiritual, que é promovida na nossa casa. E isso se expande para a nossa cidade, para o universo, haja vista que está tudo interligado. E a dinâmica consiste numa leitura edificante, depois é feita uma oração, que é esta conexão, esta frequência, essa sintonia com o alto. E após a oração, é feita a leitura de uma passagem do Evangelho à luz do Espiritismo. E depois uma reflexão sobre esta passagem. Começando aqui então com a mensagem, eu trouxe o capítulo 199 do livro Minutos de Sabedoria, em que o autor espiritual é o Carlos Torres Pastorino, esse espírito luminoso que já esteve encarnado entre nós e hoje nos traz mensagens do plano espiritual. E esta mensagem dele é: desperte para as verdades superiores. Não se iluda com as conquistas fáceis, com os prazeres transitórios, com as sensações efêmeras, passageiras. Busque intensamente as coisas sólidas e duradouras, e para isso, espalhe em redor de você alegria e otimismo, bondade e amor, que são as bases firmes e eternas da felicidade que jamais termina. Só o amor constrói para a eternidade. Então, ele nos convoca aqui a esse despertar para as verdades além da matéria, do plano superior, do plano espiritual, que é onde reside a vida inteligente, a vida plena. E a matéria, que não é um fim em si mesma, ela é utilizada de uma forma a nos permitir essa ascensão. Se nós estamos aqui no plano material encarnado, nós precisamos da matéria para a nossa sobrevivência, mas há que se saber usá-la de forma ponderada, comedida, para que nós possamos alcançar esta tão necessária ascensão ético-moral. Então, feita aqui a mensagem, nós vamos buscar agora, através da oração, para aqueles que quiserem fechar os olhos, que quiserem relaxar o corpo, buscar uma respiração mais profunda, harmonizando as suas emoções, para que esta conexão se dê de fato. E nesse contexto, vamos imaginar a figura serena do Mestre Jesus pairando sobre o nosso planeta, ele que é o nosso guia, o nosso modelo de perfeição, o condutor maior desta nave chamada Terra. Então, Divino Mestre Jesus, obrigado, gratidão pelo dom da vida, por esta oportunidade aqui de reflexão. Que os teus mensageiros nos assistam, nos inspirem, nos amparem, que estejam conosco sempre em nossas vidas, nos ajudando a superar as adversidades, todas as provações, de forma resignada, com fé, esperança, para que superemos todos os obstáculos e alcancemos dias melhores. Pedimos bênçãos para o nosso planeta. De forma especial para aqueles irmãos que passam por dificuldades, por dores, sejam elas de ordem física, psicológica ou espiritual, que os teus mensageiros possam ampará-los, clareando a escuridão à volta de todos e derramando bálsamo que serena os corações, que acalmam os espíritos e que aliviam as dores de tantos que se achem em dor e sofrimento. Permaneça conosco hoje e sempre, Mestre,
Que assim seja. Então, hoje nós trazemos aqui do Evangelho uma passagem que está no capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo, codificado por Allan Kardec, como todos sabem, e que tem como base o Evangelho de Lucas, lá no seu capítulo 10. Que é uma parábola, a parábola do bom samaritano. Nós sabemos que o Cristo, naquela ocasião, falava através de parábolas. Haja vista que a população, muito simples ainda na sua forma de compreender, a parábola é uma historinha de fácil compreensão e que traz um ensino moral. Então, o Cristo, Jesus Cristo, ele se utilizava desse expediente das parábolas para promover os seus ensinamentos da Boa Nova. E o texto desta parábola diz o seguinte: descia um homem de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos dos salteadores, os quais o despojaram e, espancando-o, se retiraram, deixando-o meio morto. E, ocasionalmente, descia pelo mesmo caminho certo sacerdote. Vendo-o, passou de largo. E, de igual modo, também um levita, chegando àquele lugar e vendo-o, passou de largo. Mas um samaritano, que ia de viagem, chegou ao pé dele e, vendo-o, moveu-se de íntima compaixão. E, aproximando, atou-lhe as feridas, aplicando-lhes azeite e vinho, e pondo-o sobre a sua cavalgadura, sobre o seu cavalo, levou-o para uma estalagem e cuidou dele. E, partindo ao outro dia, tirou a quantidade em dinheiro e deu ao hospedeiro, ao dono daquela estalagem, dizendo: cuida dele, e tudo que demais gastares eu pagarei quando voltar. Então, qual é a reflexão, qual a interpretação que nós fazemos modestamente desta parábola, desta passagem, deste texto evangélico? Jerusalém e Jericó eram duas cidades bíblicas e havia ali uma rota comercial, onde passavam viajantes, viajores, vendedores, transeuntes. E o Cristo se utiliza dessa história dizendo que uma dessas pessoas, um vendedor, passava, foi atacado por salteadores, por ladrões, foi espancado, ficou semi-morto. E nesse ínterim, passaram por ali algumas pessoas. E quem delas saiu em socorro deste viajante, deste viajor ferido? Passou um sacerdote. Nós sabemos que o sacerdote da antiguidade e hoje ainda era uma pessoa especialista na religião, mas aquela religião ritualística dos templos, passou e não o socorreu. Um levita, que também era uma espécie de sacerdote em Israel, é um especialista da interpretação dos textos bíblicos, era naquela época, passou e também não se compadeceu da situação daquele homem. Já o samaritano, que é um dissidente dos judeus, era discriminado, desprezado por serem minoria naquele contexto, os samaritanos, este o socorreu, colocou sobre o seu cavalo, levou este homem ferido até uma hospedagem, cuidou dele. Deixou a orientação para que o dono da hospedagem continuasse a cuidar, fez um pagamento antecipado e se comprometeu a pagar o que faltasse na volta da sua viagem. E aí interpela o Cristo: quem destas pessoas prestou de fato caridade a este homem? Os especialistas na religião ou aquele que era discriminado, que era um dissidente e que não tinha de fato essa religião ritualística, mas que se compadeceu? É evidente que aí me faz lembrar de uma frase da Madre Teresa de Calcutá, quando esteve aqui, que ela nos convoca a pensar e nos diz que mais importante do que os lábios que oram
são as mãos que trabalham. Então, nesse sentido, a parábola nos convoca ao serviço da caridade, que está além da religião em si, a religião a que me refiro apenas ritualística, porque a religião do religare mesmo é a nossa conexão com Deus. E a conexão com Deus é uma forma bem mais ampla do que o que estamos acostumados. Mas quando nós trazemos para o nosso dia a dia, quem seria este viajor, este viajante, este transeunte nas nossas vidas? E que posição nós ocuparíamos se precisássemos sair em socorro de alguém? O que de fato nós faríamos? E aí é uma reflexão interessante, porque nós vivemos um momento de pandemia que certamente o momento mais difícil pela qual a nossa geração está passando. E nós somos instados a pensar o porquê de tudo isso. Daqui a alguns séculos, certamente, as pessoas vão comentar sobre esses momentos de extrema adversidade pelas quais passa a humanidade. Esta doença que campeia pelo mundo e que tem uma razão de ser, que nós ainda não sabemos de fato o que é, e eu deixo para que a ciência explique isso, não vou me atrever a dizer, a dar a minha opinião sobre esse aspecto, mas o questionamento que eu faço é como nós estamos agindo diante de tudo isso? Que reflexão nós fazemos? Será que estamos ajudando alguém? Será que estamos ajudando a nós mesmos, aos nossos familiares, à coletividade? E aí me ocorre de pensar, de fazer o seguinte raciocínio. Imagine que daqui a alguns anos, um neto, um descendente nosso, chega e fala: Vovô, eu estou estudando em história agora um momento que a sua geração viveu, que foi a pandemia lá do ano de 2020, com centenas de milhares de pessoas que faleceram, ficaram doentes, enfim. E eu queria saber como foi. E a gente vai se sentar, contar a história da dificuldade que foi, vamos dizer, das medidas que adotamos para nos proteger, vamos falar das instituições que saíram para poder ajudar aqueles que necessitam. E de repente, se ele fizer uma pergunta crucial, e você, o que é que fez nesse contexto? Você ajudou alguém? Qual seria a nossa resposta nesse instante? O que é que nós diríamos a um neto, a um filho, a um neto, a um bisneto, alguém lá na frente que vier nos questionar sobre isto? Então, eu acho que o mundo está passando por uma grande terapia mundial e cada um que faz a sua reflexão para ver o propósito de tudo isso e onde pode dar o seu melhor, onde pode se ajudar, se cuidar, onde pode cuidar daquelas pessoas próximas que são a família e onde pode avançar para se ajudar a coletividade. Nós sabemos que esse mal, ele atinge de cheio as populações mais carentes, porque onde não há saneamento, onde não há uma alimentação adequada, onde não há serviço médico, onde não há uma salubridade do ponto de vista material, e são tantas e tantas mazelas, e esse desequilíbrio, ele tem que ser visto, não só pelos governos como um todo, mas por nós também, como seres humanos. Então, é esta a reflexão da parábola, e nós estamos agora passando pelo Setembro Amarelo, que é um mês em que o mundo nos chama a atenção para a questão do suicídio, da prevenção ao suicídio, que é essa chaga que tantas vidas ceifa na humanidade. E neste sentido, eu gostaria de falar aqui do serviço do CVV, Centro de Valorização da Vida, que através do 188
Ele atende as pessoas emocionalmente abaladas, ansiosas, eventualmente em depressão, através do acolhimento, da escuta amorosa, profunda. É um serviço gratuito que, através do 188, 188, a pessoa liga, conversa, desabafa. Do outro lado da linha, há voluntários treinados para fazer esse atendimento. Mas mais do que treino, eles estão prontos para fazer o acolhimento dos que precisam. E também temos a instituição Espírita Bezerra de Menezes, a exemplo de tantas outras, que presta o serviço de atendimento fraterno. O telefone do Bezerra, do Prosebem, está aí nas mídias, no Instagram, no YouTube. E aqueles que tiverem a necessidade de ligar para um atendimento, para um desabafo, para um acolhimento, vale a pena se utilizar deste serviço. E nós sabemos que a doutrina espírita, ela é baseada no tripé da filosofia, da ciência e da religião. Isso nos trouxe o codificador lá meados do século XIX, Allan Kardec, quando codificou o espiritismo. Ele nos mostrou que ela é uma doutrina filosófica com bases científicas, e isso tudo culmina na religião. Essa culminância é no que se diz, é no que diz respeito ao aspecto ético-moral e na ligação, na crença em Deus como um ser supremo do universo. Por que que eu estou dizendo isso? Porque eu vou trazer aqui agora uma abordagem de cunho científico, que não é religiosa, mas que, por ser científica, está dentro da doutrina. Então, como estamos lidando com o Setembro Amarelo, que trabalha na prevenção ao suicídio e no combate à depressão e a esses males da alma que grassam, que campeiam pelo mundo, preocupado com todo esse contexto, um grupo de cientistas, liderado por um cidadão chamado Richard Davidson, que ele é um neurocientista de Harvard, que é a universidade talvez a mais famosa do mundo, ou uma das mais famosas, e ele tomou conhecimento que há uma pesquisa que é conhecida como a pesquisa mais longeva, é o estudo mais longo de que se tem notícia, onde o objetivo é analisar o comportamento humano, é onde saber de fato qual é o sentido da vida, como é que as pessoas se conduzem para alcançar a tão almejada felicidade. Então, esse estudo, que já dura 80 anos, ele começou com 268 alunos recém-ingressados na Universidade de Harvard. E essas pessoas começaram a ser monitoradas, começaram a ser acompanhadas, começaram a ser estudadas. Desses 268, há apenas 19 deles que estão vivos. E eles eram obrigados a responder periodicamente, é um acompanhamento científico, claro, a um questionário tão minucioso que você checava tudo, você tinha marcadores de saúde, pressão arterial, taxas de glicose, colesterol, marcadores cerebrais com scanner. Então é um estudo bem complexo, onde ao longo desses anos todos, o objetivo é saber quem de fato pode se considerar mais feliz. E o resultado disso foi publicado agora há alguns anos. O objetivo era publicar apenas quando todos tivessem desencarnado, há 19 vivos. Mas diante desse problema que o mundo encara, que é a depressão, esses cientistas influentes de Harvard convenceram esses 19 sobreviventes a divulgarem esse estudo e eles concordaram. Então a conclusão é: os mais felizes não são aqueles que acumularam mais dinheiro, mais riqueza, não são aqueles que tiveram mais momentos de lazer, de viagem, que tiveram filhos saudáveis ou que se realizaram na profissão, que tiveram títulos gloriosos. Não.
Os mais felizes são aqueles que caminharam na direção do acolhimento do outro, que agiram com compaixão, com fraternidade. Então, após 80 anos de estudo, alguns milhões de dólares gastos nessa pesquisa, chegou-se à conclusão de que fora da caridade não há salvação. Muita paz, luz e bênçãos para todos. Thank you.